Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui Júnior Branquinho do Portal Paralegal e hoje eu tenho aqui três entrevistadas ilustres. Essas três mulheres são estudantes de gestão de serviços jurídicos e notariais e passaram no concurso para estágio no Tribunal de Justiça do Pará. Sim, um estágio exclusivo para quem está se graduando em gestão de serviços jurídicos e notariais. Eu fiz um vídeo há algum tempo atrás, né, falando sobre esse concurso, e eu fiz esse vídeo graças a Lohane, que coincidentemente foi uma das pessoas que mandou esse vídeo e passou, né, no concurso. Na verdade, ela mandou o link no grupo lá do Portal Paralegal, e aí eu fiz o vídeo por meio deste link para contar para todo mundo. Todo mundo tinha que ficar sabendo sobre esse concurso, certo? Aos poucos vocês estão percebendo que a nossa graduação está sendo reconhecida. E coincidentemente também, as meninas que passaram neste concurso também fazem parte lá do grupo do Portal Paralegal, lá no WhatsApp. Eu quero começar aqui com a Ayla Barros. A Ayla passou nesse concurso desse estágio. Eu quero saber de você, Ayla. Por que que você escolheu a graduação em gestão de serviços jurídicos e notariais? É, tudo começou, né, com a pressão do ensino médio, vestibular, Enem, aquilo tudo. Eu queria fazer para direito, né, o vestibular, acabei não passando, mas aí eu fui procurar outras alternativas, né? E aí, naquele momento eu percebi que o mundo do vestibulando, do calouro, ele não gira só em torno do direito, né, da medicina, da administração, e acabei achando o curso, achei super interessante, gostei muito mais do que direito. Até porque é um curso que ele abrange mais a prática do direito e também tem a administração, né? Então, eu achei super interessante e me apaixonei pelo curso. Maravilha. Ô, Karine, por que que você escolheu essa graduação? Conta pra gente. Então, eu já tinha feito uma faculdade, fiz uma faculdade de radiologia, mas não me identifiquei, né? Então, eu fui pesquisar, pesquisei bastante, eu encontrei na UNAMA, UNAMA de Santarém, inclusive, eu fiz, estou cursando, na verdade, eu terminei já, eu já sou formada em gestão de serviços jurídicos e notariais, e eu achei a grade muito interessante, e eu gostei muito, aí eu resolvi fazer serviço jurídico. A grade realmente é muito bacana, né, É pessoal? Uma muito grade que interessante. abre um leque para diversas Demais, demais. possibilidades, né? E Lohane, você quer saber por que que você está fazendo gestão de serviços jurídicos? Aliás, pessoal, foi a Lohane, né, mandou o link lá no grupo para a gente do concurso, e aí eu pedi permissão para ela, falei, posso fazer um vídeo a respeito, posso citar seu nome, e aí eu fiz o vídeo. E coincidentemente ela passou também. Lohane, conta pra gente aí, por que que você escolheu os serviços jurídicos? Então, a minha prioridade foi sempre concurso público, né? Carreiras policiais. E aí eu queria fazer alguma graduação que remetesse, né, às disciplinas jurídicas. E aí eu fui pesquisar um pouco, né, sobre qual graduação, excluindo direito, abordasse, né, essa grade curricular, né, que contemplasse essa necessidade que eu tinha de conhecer mais a fundo, né, o jurídico, nosso ordenamento jurídico brasileiro. E aí eu pesquisei, coincidentemente encontrei seu canal. Os seus vídeos, inclusive, foram muito importantes para mim na escolha, né? Porque foi um fator decisivo na minha escolha, que eu estava em dúvida entre outras graduações, porém os serviços jurídicos abarcou aquilo que eu necessitava, né? Só que hoje, depois já de estar já no segundo semestre estudando, eu já não viso tão somente o concurso público, eu já penso em atuar na área, até que eu passe, né, para o cargo que eu almejo. Perfeito, Lohane. Como assim, eu já tenho visto sua interação no grupo há muito tempo, eu sempre percebo assim quem são as pessoas mais atuantes, quem fala mais e tudo mais. E você, eu percebo que é bem atuante, e eu percebo a forma como você escreve. Eu falei isso para você, eu vi só Isso. de você agora, antes de você passar, você lembra? Você pode Sim, ver isso que mesmo. escreve, pontua, eu tenho certeza que não vai demorar muito para você passar, porque você escreve muito bem. E É, você eu já vai. sou concursada, Júnior, né? Só que Aí, eu tá sou da vendo? esfera municipal, né?
Mas, assim, o meu sonho de vida, o meu projeto de vida é passar em um concurso público para carreiras policiais, seja em qualquer instituição, né? PF, PRF, PC, PM. Ainda não consegui, né? Mas a gente vai seguir Mas aí estudando. vai conseguir, tem certeza. Bom, agora eu vou fazendo aquela rodinha aqui de perguntas novamente, tá bom? Vamos lá para a Ayla. Ayla, como que foi essa prova do tribunal? Você achou difícil essa prova? Teve algum ponto que você achou difícil, um ponto que você achou fácil? Conta para mim. Eu achei até que tranquila, né? A parte dos conhecimentos gerais, de português e tudo mais. Acho que aqui na minha mente dá tá tudo mais tranquilo, o negócio de português. E eu consegui assimilar bem a prova, consegui me sair até que bem na prova. A parte um pouco mais complicada para mim foi de informática. Eu fiz um curso de informática, mas acho que já está tudo mais passado na minha mente. Então foi um pouco mais complicado, mas graças a Deus deu tudo certo. Estamos aí. Legal. Karime, você achou fácil a prova, difícil? Conta para mim. Então, para mim foi assim, remeteu muito ensino médio, né? Foi uma prova de conhecimentos de ensino médio, história, geografia. E assim, aqui o mais eu tive dificuldade também foi informática, porque assim, eu não sou muito da informática, eu gosto mais de português. E a informática foi um pouquinho mais difícil, mas graças a Deus, como diz a área, deu tudo certo. Legal. Lohane, você achou fácil, difícil? Conta aí pra gente. Então, eu achei a prova bem tranquila. A única coisa que eu achei horrível, não sei se as meninas tiveram essa mesma dificuldade, a banca colocou 2 minutos para responder cada questão. Como a prova foi online, a gente tinha que. Eu acho assim que foi um critério da banca para não permitir que as pessoas colassem, né? Porque se você tem um tempo estendido, você pode pesquisar e tal. E aí eles deram 2 minutos para cada questão. Houveram questões que eu não consegui responder por falta de não dar tempo de ler mesmo. Eu não consegui ler o enunciado da questão e aí não consegui responder. E aí eu ia lá e tchum, chutava qualquer coisa, né? Mas assim, a dificuldade que eu encontrei foi essa, né? A questão do pouco tempo para fazer a leitura, analisar cada alternativa e ir lá e marcar. E com esse, por ironia, né, do destino, você fala que eu escrevo tão bem, falo tão bem, mas eu me dei muito mal em língua portuguesa, viu? De 10 eu só acertei 4 questões. Eu me saí melhor em informática, conhecimentos gerais. Minha Olha só. maior pontuação foi informática. Mas eu acho. Qual foi a banca? Me desculpe, qual foi a banca que elaborou a prova? Vocês Na lembram? verdade, eu não sei se o termo correto é banca, eu não sei se ela é uma banca, mas é CAA, CAA. Ah, não, é o centro Isso. de integração empresa-escola. Eles A gente fala banca porque é o costume, né, do concurseiro falar banca, mas é esse CAA que então. organizou tudinho. A questão do português é o seguinte: quando a gente vai lá para as regras de português, é um pouco complicado mesmo. Você tem que estar bem afiado ali para você conseguir, né, fazer. Mas a questão de ler e escrever, se você, por exemplo, se você lê bastante, você consegue escrever bem, você consegue falar bem. Claro, a gente não fica por dentro ali da parte das regras. Português. Aí a gente tem que estudar especificamente, mas na questão, só de você ler, você já escreve bem, já fala bem, isso é comum. Mas vamos lá. Agora, voltando à rodinha de perguntas, Ayla, o que que você pretende com esse estágio? É algo que você almeja continuar lá no tribunal? Você pretende trabalhar em escritório de advocacia? Você pretende ser uma gestora jurídica autônoma, o que que você quer? Qual que é o seu propósito no futuro? Eu pretendo sim continuar trabalhando lá no tribunal. Tanto que eu comentei com a minha mãe, né? Eu falei para ela que toda vez que a gente passava em frente ao Tribunal de Justiça, quando eu era menorzinha, eu sempre falava: um dia eu vou trabalhar aí, um dia eu vou trabalhar aí. Eu sempre falava assim para ela. Então, sempre almejei muito isso. Graças a Deus eu consegui. Sobre a questão de ser autônoma, não, eu não pretendo isso. Eu quero me graduar como uma gestora jurídica, quero fazer uma pós. Ainda estou pesquisando. Ela fala até para mim que eu sou muito nova para me pensar bem no que eu quero, para me assimilar bem meus planos, que futuramente tudo vai dar certo.
Perfeito. Se eu não me engano, você falou que você tinha 18 anos, né? É, tenho 18 anos. Dia É, 9 de bem. junho agora, eu vou fazer 19. Bem Presente de jovem. aniversário. Ah, vai ser? Dia 19? De 9 de junho. 9 de junho. Isso. Beleza, nós vamos dar os parabéns para você, vamos lembrar disso aí. Karine, e você? O que que você pretende para o futuro? Então, eu já tive contato com cartório, né? Eu já estagiei em cartório de registro de imóveis e notas, que era anexo também um registro de pessoas naturais. Eu trabalhei nessa área, né, durante a minha graduação, formação. Então, eu nunca tive contato com a parte jurídica em si, assim, na prática, né? Foi só mesmo a metodologia, a teoria. E hoje eu estou já cursando uma pós-graduação, eu estou fazendo pós em gestão tributária, previdenciária e trabalhista. E com esse estágio, se eu conseguir entrar, né, porque tem os requisitos, né, vai ser uma felicidade imensa para mim, para ver na prática como é, que hoje eu estou trabalhando num escritório de advocacia que ele é de direito previdencialista. Eu tenho certeza que você vai conseguir. Isso é fato, tá? E eu, como eu já falei anteriormente para vocês, isso para mim, cara, trabalhar num tribunal, só de você ter isso em um currículo é algo sensacional, sabe? Vai abrir portas para vocês. Lohane, você já falou para a gente que o seu foco é concurso, mas você disse também que já abriu o leque, né? Já pensou que pode se Exatamente, levar para outro canto. exatamente. Qual canto? O que que você pensou? Então, eu quero muito trabalhar no tribunal, vou agarrar essa oportunidade, né, com unhas e dentes. Eu acredito que é uma chance muito grande de eu crescer profissionalmente, né, porque assim, o concurso público a gente sabe que é a longo prazo, né, a preparação demanda tempo. Né? Então, enquanto isso não acontece na minha vida, obviamente eu vou agarrar essa oportunidade, porque ela é única, né? Eu tenho isso em mente. Ela é única, eu sei que eu posso crescer dentro da minha carreira como gestora jurídica, e eu vou dar o meu melhor no tribunal, como eu já sou concursada. É, pode haver também, por exemplo, a pedido do TJPA, uma cedência da prefeitura para que eu continue trabalhando após o estágio dentro do tribunal. Então, se isso acontecer, eu vou ficar extremamente feliz, né? Porque aí eu vou estar concursada, mas atuando na área que eu gosto, né? Que eu estudei para aquilo. E aí eu quero que a gente seja convocado o mais rápido possível, né? Eu espero que não demore. É, tem prazo de validade de 1 ano, né, meninas? Então, assim, dentro de 1 ano, eu acho que depois da manhã, dia 25, já sai a classificação definitiva, né? Então, a partir do dia 25, a qualquer momento a gente pode estar recebendo aí nos nossos e-mails uma convocação, pode já estar constando no Diário de Justiça, né? A nossa convocação. Eu espero que não demore, porque eu estou ansiosa. Acredito que as meninas também estejam ansiosíssimas, né? Para iniciar. É uma responsabilidade muito grande, Júnior, né? Eu enxergo assim que nós três somos as três primeiras mulheres a passar em um processo seletivo específico para a graduação. Nossa graduação é muito nova, né? 5 anos, então é uma conquista grande. A gente está conquistando, a gente está alcançando a notoriedade, né? Puxando os olhares para nossa graduação, mostrando que ela é importante e a gente está tendo o devido reconhecimento. A prova disso é que houve um processo seletivo destinado para nossa graduação. Então cabe a nós três, né? É levar o nome aí da nossa graduação. Exatamente. Exatamente. E eu, assim, eu não sei se vocês têm perfil para, vamos dizer assim, que é todo mundo que tem perfil para ser divulgador do conteúdo, mas eu quero deixar, se vocês me permitirem, eu quero deixar o Instagram de vocês aqui embaixo, ou o Facebook, Pode sim. a rede social que vocês mais utilizam, para que vocês também compartilhem o dia a dia de vocês com os colegas. Porque o pessoal sente falta disso, né? O pessoal quer ver como é que é a rotina, o que é que vocês estão fazendo, como é que é o trabalho lá dentro. Isso vai ser muito legal do pessoal acompanhar. Então, quero deixar, se vocês me permitirem, eu vou deixar o link do perfil de vocês aqui nos, no, na descrição, tá, pessoal? Vou deixar aqui para vocês acompanharem. Mas para a gente finalizar esse papo, aproveitando que a Lohane já está com a palavra, Lohane, o que que você.
Qual a mensagem que você pode dar para quem está pensando em se graduar em gestão de serviços jurídicos, está desanimado, está achando que não tem futuro a profissão ou a graduação? O que, que você tem para dizer? Uma mensagem para esse pessoal. Então, que procurem pesquisar mais a fundo, né? Porque a gente só tem conhecimento daquilo que a gente busca conhecer, né? Muitas das vezes a pessoa vê algo superficial por ali, vê um ou outro falando, mas não se aprofunda para conhecer de fato o que é a graduação, o que que faz, né? Então, assim, o primordial, o essencial, é se informar, porque foi isso que eu busquei quando eu estava escolhendo a graduação. Quando eu pesquisei a fundo, eu pude saber de fato o que era aquilo que eu queria para mim. Eu falei, não, é isso aqui que eu quero. Nossa, isso aqui é exatamente o que eu estava procurando. Então, a priori, é isso. Buscar conhecer a graduação. E, em segundo momento, não desanimar. A gente é quem busca o nosso espaço. A gente não ganha nada de graça, nada cai do céu. Então, se a gente não tem o devido reconhecimento, a gente vai buscar esse reconhecimento. Então, o que eu deixo é isso. Valeu, Lohane, muito obrigado. Ayla, que mensagem você quer passar para o pessoal? Primeiramente, né, falar para as pessoas que são jovens, que estão vendo esse canal, de repente estão pesquisando sobre essa profissão de gestão de serviços jurídicos. É, assim como eu também me encontrei nesse meio, no momento que eu estava perdida, eu acabei não passando no que eu queria, mas eu caí na real, como eu falei, né? A vida de um calouro, a vida de um estudante, não se baseia só numa aprovação numa faculdade pública, na qual o teu nome sai numa lista de medicina, numa lista de direito, numa lista de administração. Não, hoje em dia a gente tem várias outras oportunidades. E esse curso é um curso maravilhoso para isso, para te começar a conhecer realmente como é que funcionam as coisas. Porque eu acho assim que é um curso muito necessário para a gente começar o direito, por exemplo, para a gente começar a administração. Tem gente que entra no curso de direito cru, acaba desistindo no meio, porque percebe que não é tudo aquilo que queria, não é tudo aquilo que parecia, de administração entra cru, percebe que não é tudo aquilo mesmo. E eu acho que esse curso é para isso, é para conhecer. Ele abre muitas, muitas portas, é um curso novo, é um presente, assim, um presente começo que eu falo desse curso. Sim. E o futuro dele é muito abrangente, é muito abrangente. Então, a pessoa que procura esse curso, ela tem que ter em mente que ela vai conhecer coisas novas dentro dele, que ela vai entender o que são também as outras graduações. Eu acho que, para mim, é isso que é a gestão de serviços jurídicos. É maravilhoso. Perfeito. Valeu, Ayla. Karime, você? Então, como eu já concluí, né, dizer para vocês que não é um curso fácil, realmente é um curso difícil, mas que não desistam, que vale muito a pena, você termina com um leque de oportunidades aí, você pode se inserir numa contabilidade, na administração, no direito, enfim. E pesquisem bastante, não busque, não fique só ali na faculdade, pesquise fora, faça cursos aí, tem muito curso em plataformas assim, de site para você se aprofundar mais. E é isso. Perfeito. É um curso maravilhoso. Perfeito. Pessoal, pelo que eu entendi da mensagem de vocês, né? Fazendo aqui um compilado do que vocês disseram, é o conhecimento na graduação. É uma graduação que, para você obter sucesso, você precisa conhecê-la e entendê-la. Porque não é possível, não dá para você ter sucesso em uma área ou uma profissão que você não entende, que você não sabe explicar para as pessoas, né? Então, você vai procurar um emprego, vai fazer alguma coisa, vai chegar num lugar e vai apresentar o curso. E a pessoa que está te contratando, por exemplo, não conhece o curso e você não sabe explicar, não vai dar. Não vai chegar a lugar nenhum. Então, como vocês falaram, acho que o conhecimento é muito importante, realmente, né? Como a Ayla falou também, abre portas para diversas áreas, tanto da administração quanto do direito, e como a Karime também ressaltou, que não é um curso fácil. Não é um curso fácil porque a linguagem jurídica, pelo menos eu entendo dessa forma, ela não é uma coisa fácil das pessoas absorverem. É difícil, eu mesmo tive muita dificuldade quando estava começando, eu estudava com dicionário do lado,
o tempo todo. Então, eu tinha um trabalho para poder compreender aquela linguagem e traduzir automaticamente o que que significava cada palavra para minha cabeça. E sempre que eu li o texto, ao invés de, vamos supor, eu li aquela palavra difícil, prerrogativa, por exemplo, via lá, prerrogativa e tal, aí eu, não, beleza, eu vou descobrir aqui o que que significa prerrogativa, e quando eu ler prerrogativa no texto, para eu não perder aqui o fio da meada, eu já vou traduzir automaticamente aqui na cabeça. Então, gente, não é fácil, realmente não é fácil, mas é um curso introdutório, né? Para quem gosta dessa área jurídica, como eu vivo falando, eu acho que é legal você usar esse curso como uma forma de introdução. Se não for isso que você quer da sua vida, beleza. Você não vai ter feito um investimento muito grande de grana e nem de tempo, porque são 2 anos para se graduar e o valor da mensalidade é mais baixo do que de um curso de direito, por exemplo. Então, eu sou suspeitíssimo para falar a respeito da graduação, né? Mas eu acho essa graduação sensacional e eu quero aqui dar os parabéns para vocês, meninas. Sinceramente, vocês fizeram história aqui, tá? Primeiro estágio de curso de serviço jurídico, será que foi o primeiro? Eu acho que sim. Se eu não me engano, foi o primeiro estágio. Vocês passaram, vocês foram aprovadas. Vocês estão de parabéns, tá? Muito feliz por vocês. E muito honrado por vocês terem topado participar desse papo aqui, compartilhar todo o conhecimento que vocês tiveram, né? A experiência de vocês nessa prova e tudo mais com os nossos colegas. Então, pessoal, se vocês gostaram desse papo, deixa o like aqui no vídeo, deixa aqui nos comentários também o que vocês acharam a respeito desse concurso, se teve aí na cidade de vocês, no estado de vocês, né? Porque às vezes a gente não fica sabendo de todas as informações. Mas se caso tiver algum concurso parecido aí na sua cidade, deixa aqui nos comentários, fala com a gente e sigam as meninas lá no Instagram, no Facebook delas, eu vou deixar aqui na descrição. Pessoal, muito obrigado pelo tempo de vocês. Boa noite para vocês, meninas. Valeu!